Gente, eu dei a minha coisa pra lavar já. Chata pra c... Do nada. É a Nádia. Você falou que eu tava comendo muito, mas... que eu tinha que pegar menos. Aí eu, pra me defender, que, falei, Thomas? Você que come mais. Mas tava que eu. Brincando igual a pronto, eu também tava brincando. Aí tá, você falou, aí você vai, aí, começa. Que eu como pirralho, três vezes isso, mais. Pivete? Eu nunca. Pivete? Eu nunca não falei. Falo, não, eu nunca, termo. Eu nunca, nem uso esse termo. Nunca. Claro, independente, vamos. Mas segura é louco. Eu não sei discutir agora, ambos. Segura tá maluco. De coração. Ambos não adianta discutir agora. Não tenho nada contra você, Thomas, mas ó, peguei ranço.